pessoal, beleza? Daniel Pontes na área trazendo mais uma dica aqui para você. Se você ainda não é inscrito aqui no canal, já se inscreve, ativa o sininho, deixa aquele super like, segue também nas redes sociais. E hoje estou trazendo aqui mais uma dica bem interessante para você que usa o Instagram. Vou mostrar para vocês aí como é que vocês fazem para conseguir ver lá aquela lista de solicitações para seguir do Instagram que ficaram pendentes. Às vezes você vai lá no perfil da pessoa e vai no perfil de várias pessoas e solicita lá para seguir elas, porém a solicitação fica lá e a pessoa nunca aprova. Então eu vou mostrar para vocês aqui onde é que você vê todas essas solicitações que ficaram pendentes e você pode cancelar elas caso você queira cancelar. Então sem mais demoras, vamos aqui para a tela do nosso dispositivo que eu vou mostrar aí para vocês. Então pessoal, estou aqui na tela do Instagram e eu vou mostrar aqui para vocês aí como é que você vai ver aí essa lista de solicitações para seguir que ficaram pendentes aí, aquelas que você mandou lá para seguir a pessoa e a pessoa acabou não aceitando ou deixou lá pendente. As que ficam pendentes lá dá para você ver todas. E então vou mostrar aqui. Aqui nesse coraçãozinho aqui, quando você clica aqui embaixo, geralmente mostra as pessoas que estão te seguindo, né, aqui em cima, ou que começaram a seguir. Ou se a sua conta for privada, vai mostrar as solicitações pendentes para te seguir, certo? Só que aqui a gente vai mostrar aquelas que a gente enviou e ficou pendente lá para a pessoa aceitar. Então, primeiramente, você vai vir aqui nesses três tracinhos aqui em cima, no canto direito aí do seu Instagram, e você vai vir aqui em configurações. Aqui em configurações, vocês vão vir aqui em segurança. E aqui em segurança tem várias opções aqui. A opção que você vai escolher é essa opção aqui, acessar dados. Quando você clica aqui em acessar dados, aparece todas essas opções aqui. Informações da conta, informações do perfil. E a opção que você vai ver, isso aí é aqui em conexões, ó. Solicitações para seguir atuais. Então aqui é onde vai aparecer a lista aí de pessoas nas quais você enviou a solicitação e a solicitação está lá pendente porque a pessoa não aceitou. Então eu vou vir aqui em conexões, vou clicar aqui em ver tudo. E quando você clica em ver tudo, aparece aqui uma lista de pessoas aqui que não aceitou ainda o seu pedido lá de seguir que você enviou. Eu enviei aqui alguns pedidos aleatórios aqui e ficou pendente aqui. Logo, logo eu vou cancelar. Então eu vou clicar aqui na Patrícia. Como vocês podem ver, não vai para o perfil dela. Para você ir lá e cancelar, você tem que colocar o arroba lá em pesquisar e colocar o nome de usuário aqui, ó. No caso, Patrícia2876, vocês vão ver. Eu vou lá no meu perfil, vou mostrar aqui para vocês. Eu vim na aba pesquisar e eu vou colocar aqui o arroba e vou pesquisar aqui o nome de usuário da Patrícia para você ver como é que a gente consegue cancelar. Tá aqui, apareceu, Patrícia2876. Como vocês podem ver, está pendente, igual apareceu na lista pendente. E se você quiser cancelar, só você clicar aqui em solicitado, que já vai cancelar aí a solicitação. Então pessoal, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Se você gostou, não se esquece, já se inscreve aqui no canal, ativa o sininho, deixa aquele super like. Segue também nas redes sociais e nos vemos nos próximos vídeos.